não faça a prova se você não tiver dentro dos requisitos do edital. Você pode ter problemas por causa disso. Então, o que que acontece? Antigamente, você fazia a prova e para fins de teste antes do nono período, não dava nenhum problema, não. A única coisa que acontecia é que essa aprovação, eventual aprovação, não ia valer, tá? Então, por exemplo, eu já fiquei sabendo de uma aluna que ela estava no segundo período da faculdade e ela foi aprovada no exame. Eu fui aprovado no exame enquanto eu estava no quinto período da faculdade. Mas essas aprovações não serviram de nada. Tiveram que fazer novamente no nono período. De mais ou menos uns 2 anos e meio para cá, a FGV fez uma alteração significativa no edital e ela proíbe agora expressamente que quem não esteja no nono ou décimo período se inscreva na prova. Então, o que que pode acontecer agora? Se você não está no nono ou décimo período e faz a sua inscrição, a FGV pode entender que você está cometendo um crime de falsidade ideológica, então isso pode te dar problemas penais, e isso ainda pode gerar para você um problema de falta de idoneidade moral lá na OAB. Então, talvez um dia, quando você passe, isso fica registrado lá e a OAB pode até estar negando a sua inscrição. Então, não faça.